Fala pessoal, bom demais galerinha, eu vou apresentar para vocês hoje uma planta de infância, né? Ela me traz muita nostalgia, eu sempre achei ela muito bonitinha, sempre especulei ela, sempre olhei ela de pertinho, sempre estudei ela, sempre fazia isso quando era criança, né? Eu decidi ser biólogo, eu tava no quarto ano de idade, eu gostava demais dessa planta, ela se chama Pilea microphylla, ela é da família da Laportea austens, que é aquela urtiga que eu mostrei para vocês ali. Ela desenvolve bem demais, é uma planta extremamente adaptativa, resiliente, durável. Eu vou falar muito mais dessa planta, ela é muito louca, ela é muito interessante, eu creio que vocês vão gostar bastante dela. Ela é bonita, apesar de ser bastante invasora. Ela é fácil de controlar e tem uma estética muito legal. Vou falar, tem muito mais coisa para falar dessa planta, eu gosto demais dela e eu gostaria de compartilhar com vocês nesse vídeo de hoje, tá bom? Confere o vídeo aí. Essa aqui é a Pilea microphylla. Pessoal, essa plantinha aqui, você vai ver muito aí na sua casa, nos cantinhos onde pega pouco sol, tem mais umidade, lugar aí onde que desce alguma água, né? Escoamento de calha, escoamento de terreiro aí, né? Da área da casa. Observa aqui, olha. Ela é da família dessa plantinha aqui, olha. A Laportea austens, né? Essas duas plantinhas, ela tem uma característica muito interessante. Se você pegar as flores aqui, olha. Essa é uma planta que eu estudo ela, já mostrei ela aí no canal. Essa planta não precisa de polinizador para espalhá-la, né? Para multiplicá-la. Não precisa de uma abelha vir aqui, ou uma borboleta pegar o pólen aqui e levar de uma flor para outra. Ela dispersa por pressão. E essa plantinha aqui é a mesma coisa, ó. Ela dispersa por pressão. As florzinhas dela tá na base ali, ó. Essa coisinha pequenininha ali, ó. Na base ali, ó, dos caules ali. Aqui, ó. Se você procurar no canteiro aqui, ó. Deixa eu ver. Ali, ó. No vasinho da suculenta tem ela, ó. Do lado ali, ó. Tá vendo ela ali, ó? Tem ela na minha horta inteira aqui, tem ela. Toda hora eu tiro ela de vaso. Só que essa variedade, que é uma variedade um pouco maior. Por isso que eu comprei ela, eu gostei do tamanho dela. É uma plantinha que eu tenho vontade de multiplicá-la também, em ambiente confinado. E fazer estudo sobre ela, que ela tem uma característica bem, bem interessante. Ela faz controle de sal no organismo. Se você ingere ela, faz salada com ela, que ela é comestível também. Ou chás também. Ela retira o sal do organismo, então diminui o inchaço, é cicatrizante, ela ajuda na regeneração do tecido muscular. Ela é muito interessante, pessoal. Ela está aqui, ela é nossa, está no Brasil. Ela é originária aqui da América do Sul. É uma plantinha nossa e nós precisamos estudá-las, porque infelizmente toda planta legal que nós temos aqui é levada para fora, registrada lá fora. E eles acabam ganhando direito de patente aí sobre o uso das plantas. Então essa é uma planta que nós precisamos estudá-la. Eu quero ela para fator alimentício e fator farmacêutico. Eu quero estudá-la. Eu vou mostrar para vocês o modo de plantar aqui. O lugar que ela mais gosta de ficar. Para melhor proliferação. Pessoal, eu estou aqui preparando a terra dela. Tem até um ovinho de minhoca aqui. Para quem não conhece. Esse branquinho aqui é um ovinho de minhoca, ó. Ele é novo, olha lá. Ele tá transparente. Isso aqui é um saco de ovinhos, na verdade, né? Aqui é cheio delas. Na verdade, essa terra que tem muita minhoca nela, é a terra que eu produzo aqui. É uma terra rica em matéria orgânica, por isso que eu vou utilizá-la. É uma terra já boa, né? Olha quanta minhoca que ela tem, ó. Quanto ovinho de minhoca aqui, ó. Porque tem muita minhoca também, né? Esse é o tipo de terra que ela gosta, pessoal. Aqui, olha. Uma terra que minhoca também gosta. O que eu vou fazer? Só superficial aqui, olha. Isso aqui é resto, isso aqui é matéria de compostagem. Olha que top. Eu tenho aqui minhas compostagens, né? Tenho ali, ó. Tem uma outra ali que eu preciso de apurar ela. Então aqui eu vou depositar nas folhas da horta. Depois eu peneiro e formo esse material aqui, ó. Isso aqui eu utilizo para fertilizar as plantas. Aqui do lado tem um saquinho de grama que eu vou usar para forrar o canteiro, porque eu não tô com musgo esfagno aqui agora. Porque o vaso dela é legal colocar musgo em volta. Eu vou numa cachoeira daqui uns dias, vou dar uma trilhada no mato e vou pegar esses musgos lá. Eu quero até fazer um musgário aqui em casa, para a produção deles, que é muito bonito para colocar no vaso, né? Então eu vou colocar esse material aqui, ó. Vou misturar ele na terra, só para aumentar a fertilização, que ela gosta de uma terra fertilizada. E eu vou mostrar para vocês ali uma peculiaridade no vaso, que ela gosta de vaso que retém mais água. Ok? Vou ensinar isso pra vocês. Olha que material top. Galera, não forma torrão aqui, ó. Chique demais, né?
Isso ajuda a fertilizar, não precisa colocar mais que isso aqui, ó. Tá super fertilizado já. E vai deixar a terra aí própria para ela. Chique demais, né? Vou mostrar para vocês o vaso ali agora que eu vou utilizá-lo. Pessoal, eu vou utilizar esse vaso aqui, ó. Ele não tem furo no fundo não, ali, ó. Só que tem furo de lado, observa lá, ó. Os furos dele ficam aqui, ó. O que que acontece? Vai permanecer aqui no fundo uma região úmida. Essa umidade, por capilaridade, ela alcança a parte superior do vaso. Então, é uma terra que vai ficar úmida mais tempo. É, vai manter a terra fresquinha aqui e ela vai sobreviver bem, que ela não gosta de terra seca, não gosta de terra que chega a secar totalmente, não. Ela resiste? Resiste um pouquinho. Porque como a folha dela é levemente carnosa, ela retém um pouquinho de água. Ela passa por aquele período de seca ali, beleza, até a próxima irrigação. Mas se você tiver um vaso úmido, a tendência é proliferar ainda mais, ok? Como eu mostrei para vocês naquele vaso lá de cacto, lá que não rego tanto, ela tá lá, né? De vez em quando ela acaba recebendo água ali, que eu rego o vaso de cima e respinga nele, né? Mas ela gosta de ambiente um pouquinho mais molhado. Então eu vou utilizar esse vaso aqui, ó, ok? Pessoal, esse aqui é um momento bastante importante no plantio. Toda vez que eu tô com uma planta aqui, ó, eu tenho que colocá-la, eu coloquei a terra aqui, onde que eu vou colocá-la. Eu ponho aqui, ó, e meço se a altura da terra do canteiro não ultrapassa a altura da borda do vaso. Se ultrapassar, eu venho cá, tiro um pouquinho de terra, coloco de novo e vou medindo. Eu tenho que entender que na hora que eu chegar, a terra vai estar no nível da terra do saquinho, jamais pode cobrir o caule aqui. E tem que andar na linha do, no mesmo nível da linha do saquinho e chegar na borda do vaso sem ultrapassar a borda. Porque senão toda hora que eu jogar água vai transbordar, vai cair, vai sujar o chão, vou perder nutrientes. E jamais a terra cobrir aqui, ó. Vou pôr de terra até aqui para ela ficar forte para dar raiz aqui embaixo. Não vai dar. Vai dar melação aqui porque essa região da planta não tem resistência à bactéria de solo. A única que tem resistência está dentro do solo, ok? Já mostrei isso em outros vídeos, já tirei planta que mostra o córtex, né? Como é muito mais grosso dentro da terra. Para tirar o saquinho aqui, ó, é bem simplesinho. Você apoia o dedo no fundo aqui, ó, e puxa as bordas dele. Aqui, ó. Aí dá para você reaproveitá-lo, você plantar outra mudinha para você fazer, né? Uma mudinha que você queira fazer. Isso aqui eu faço mudinha de cebola com ele, ó. Aqui agora, ó, coloco a planta, centralizo ela. Aqui agora eu giro ela e vejo se ela está realmente alinhada. Se essa planta for colocada no lugar que tem a sombra de um lado e luz de outro, ela tende a virar para o lado da luz. Aí de vez em quando é bom você fazer isso aqui com o vaso, para ela crescer na mesma posição. Porque a região que pega a sombra produz mais um hormônio chamado auxina, que é o hormônio do crescimento. Então se esse lado cresce mais, ele faz assim com a planta, para procurar a luz. É uma adaptação da natureza para a sobrevivência de todas as plantas. Muito top, né? Muito interessante. Então aqui, ó, cheguei na centralização da planta, aí eu adiciono terra nas laterais, sem deixar cobrir o torrão aqui, ó. Se por acaso cair terra no torrão aqui, não tem problema não. Depois você faz assim, ó, tirou ali, mas não cobrir a base da planta, ok? Propositalmente não. Não deixa a terra invadir essa área não, que senão você vai contaminar a sua planta aí com fungo e bactéria do solo. Aí a planta morrendo, você não sabe por quê. Eu creio que já aconteceu com vários de vocês. Você planta ela aqui, ó. Tá vendo ali, ó? Cheguei no nível da terra do torrão ali, ó. Beleza? Eu creio que já aconteceu com vários de vocês. Você planta a planta, daí um dia a planta começa a murchar, começa a ficar feia, ela começa a ficar meio, né, meio molinha, ela tomba. Aí você vai aqui embaixo, tá tudo comido aqui embaixo, tá molinho, né? Tá mole a base da planta aqui, tudo corroído. E são as bactérias de solo. Ela come a lateral da planta. Ela vai comendo, comendo até a planta tombar. Aí você perde a planta amarela, fica lá com a coloração feia, você não entende por quê. É por causa disso aí. Por causa da bactéria de solo. Olha que planta linda, olha. Comprei ela pelo tamanho dela. Gostei muito, é uma variedade maior, né? Diz que é através de cruzamento que eles chegam nela. Muito top, né? Aqui agora, pessoal, vou colocar grama aqui, olha. Para manter o solo protegido, né? Contra a radiação solar. Manter o solo levemente úmido. Depois eu vou remover essa grama aqui. Quem não tiver musgo, mantém a grama. Quem não tiver grama, pode colocar musgo, né? Musgo esfagno. Pessoal, essa planta, ela quando ela tá, geralmente as que nós encontramos em casa, ela não cresce muito não. Ela fica baixinha, então ela serve como planta de forragem nos vasos. Então ela é fácil de tirar, fácil de remover.
ela é delicada, ela não cobre as outras plantas. Então quando aparece no vaso, que eu gosto demais, eu acho muito bonito, eu deixo ela proliferar lá, né? Ela fica sempre baixa, igual essa daqui, olha, bem cobrindo o vaso, fica muito bonito. Essa maior aqui, eu vou cultivar ela, porque eu tenho um projeto muito ambicioso. É, eu vou até mostrar no canal daqui uns tempos, eu vou mostrar para vocês o que eu estou desenvolvendo aí. Eu quero trabalhar com produção de alimento, com plantas não convencionais, né? Com plantas alimentícias não convencionais, como o caso dessa aqui. Dessa aqui que pensou assim, não, cara, vamos alimentar disso aí? Mas ela é uma planta top demais. Ela é muito mais desenvolvida e muito mais fácil de proliferar do que uma planta comum, como o alface. O alface enjoado, tá aqui, ó. Eu tive problema com ele, mostrei pra vocês, agora tá desenvolvendo. Tá ficando bonito aqui, ó. Só que eu tive problema com ele, vocês viram lá. Então é normal, né, nós temos problema com as plantas convencionais. E essas aqui são bastante resilientes, elas são bem assim, floríferas, né? Então tem um projeto ambicioso pra frente, vocês vão ver, vocês vão gostar. E eu creio que muitos vão gostar. Galerinha, linda, né? Fofa demais, a planta legal, medicinal, é nossa. Vamos cultivar, é linda demais. Aqui vai formar como se fosse uma arvorezinha aqui, ó. Vai ficar muito bonita, muito legal. Deixa ela na sombra, não gosta de sol direto, sol de meio-dia, que só o fortão não gosta. Pode pegar sol e sombra, pode deixar no cantinho da casa onde pega sol na parte da manhã e não pega na parte da tarde. Irrigação, pode irrigar todo dia, ela gosta realmente de solo mais úmido, ela gosta de umidade, ela tem esse potencial. Se ficar se irrigar ali alguns dias, precisar de viajar, ela não vai morrer por causa disso não, por causa da suculência das folhas dela. Mas ela gosta sim de água, tá bom? Galerinha, mais uma plantinha para vocês aí, pileia. Espero que tenha gostado dela, é uma planta minha de foco de estudo aí. Vou desenvolver mais estudos em cima dela. Vou levar lá para a escola para os meninos conhecerem. Espero que tenha gostado. Se curtiu, dá um like aí, né? Faz algum pedido de vídeo aí. Inscreve no canal caso você não for inscrito. Compartilha com alguém aí que cultiva plantas, né, excêntricas, fora aí do padrão aí. Apesar de não ser exótica, a palavra exótica significa de fora. Tá bom? Que veio de fora. Ela não veio de fora, ela é nossa, é brasileira. Ela é nativa, então ela é uma planta excêntrica, diferente, né? Então espero ter gostado aí, se gostou dá um like, curte, compartilhe com alguém aí que você gosta aí. Desculpe se eu deixar de desejar alguma coisa, espero que sua pileia fique muito mais bonita que a minha, que sua auto fique muito mais próspera que a minha, tá bom? Obrigadão, valeu e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.